Olá, amiguinhos! Aqui quem fala é do canal Encanador Chapado para mais um episódio aqui do meu time no modo Ultimate Team do FIFA 13, né, rapaziada? E no último vídeo eu perguntei se vocês queriam que o meu time acabasse aí, e a maioria diz que sim, que prefere que venha aquela série que eu já falei pra vocês, né? O lixo ao luxo vem aí. Então, rapaziada, vamos ver aí. Essa semana eu acho que se encerra mesmo o meu time e a gente começa o lixo ao luxo aí já na próxima semana, certo? Mas vamos aqui agora pro episódio. Primeiro jogo foi contra o Imortal Tricolor aí com esse time brasileiro bem legal que ele tinha aí. Só que vocês estão ouvindo o barulho aí embaixo, Tonu? Tonu? Isso, o que que aconteceu? Nessa partida, o meu controle quebrou no meio da partida. Vocês vão ver aí, eu comecei jogando até. Pode ver que tá verde o negocinho em cima do meu. Do meu jogador ali. Geralmente é vermelho pro player 1, né? O que aconteceu é que o meu controle começou a dar problema no fio que fica conectado ao controle do Xbox. E ele pulou, em vez de ser o primeiro player, ele me botou como se eu fosse o terceiro player, né? Então desconfigurou todo o meu controle aí no começo, como vocês podem ver. Bati o pênalti igual um retardado mental. E depois ali, acabei tomando um gol do nada, normal. Esse aí eu que marquei errado mesmo. Como é que fala? Méritos do cara aí, né? Méritos. Essa palavra, olha só que dificuldade de falar méritos. E depois, aí vocês vão ver que eu fiquei meio mongo, porque o meu controle não. Ele desligava, ligava, desligava, ligava, desligava, ligava. E eu não tava conseguindo jogar direito. Aí vocês vão ver que eu vou fazer bastante cagada nessa partida. Olha aí, como é que eu não cortei essa bola com o Mascherano, sabe? Começou a dar bastante problema no meu controle. E vocês vão ver que eu vou tomar uma puta de uma goleada. Ó, ouve o barulhinho de novo aí. Ó, olha aí, meus jogadores tudo parado. Não conseguia mexer eles. Tudo travado. E olha lá o que acontece. Eu tomo mais um golaço aí de cobertura. Mas vocês estão ouvindo o barulhinho, né? Turum, turum. Que merda, né? Acabou cobrando o controle. Eu já consegui arrumar, tá? Depois dessa partida aí, eu desconectei ele aqui. Abri ele. Mexi algumas coisas ali no cabo. Botei um pouco de fita crepe aqui, né? Que sabe que arruma tudo. Fita crepe é coisa dos deuses aí. Mas vocês vão ver que eu vou tomar uma goleada. Não quero rebaixar o cara aí. O cara tinha um time bom e jogava muito bem, tá? Eu não sei como é que seria a partida contra ele, mas ele foi lá, fez o que ele tinha que fazer e continuava fazendo gol pra ele ganhar as coins dele lá. E ele fez aí 7 gols, fez uns gols bem bonitos ainda, vocês podem ver. Olha esse aí. Esse aí o controle já tinha dado uma melhorada. Pode ver que eu dei alguns carrinhos babacas ali. E ele acabou aí terminando a partida fazendo 7-1 em mim. Eu consegui fazer esse golzinho ainda no final aí, vocês vão ver na sequência. Depois dessa cabeçada do Piquet, eu cruzei e agora sim o Piquet conseguiu cabecear bonito e fazer o gol aí pra. Aí sim, encerrar o placar 7-1 com meu controle quebrado. E Imortal Tricolor, se você vê meus vídeos aí, vamos fazer outra partida aí para ver quem realmente tem mais habilidade, né? Vamos aí, eu gostaria de jogar com você de novo. Você parece um ótimo jogador aí, certo? Mas depois disso, vocês estão vendo aí que agora eu já arrumei meu controle, tá tudo bonitinho. Botei aquele fita crepe marota lá e fui direto para a próxima partida aí contra o Jacó FC aí, o time dele misto ali, né? Tinha uns jogadores da Liga Italiana, da Liga Francesa, um time bem esquisito. Ele começa bem aí com o Mico, olha lá, a bola que sobrou, pegou pro Fellaini. Fellaini chutou e olha lá o que o meu goleiro faz, meu Deus do céu, Courtois. Duas bolas extremamente fáceis ali, o Courtois vacilou nas duas e o Mico ali na sobra fez o gol ali de carrinho, né? Mas logo depois desse gol do Mico ali, aos 18 minutos, peguei o DeMarcus, puxei pra perna direita, desci o canhão e fiz o gol de empate. Que belo gol do DeMarcus, bateu igual um retardado, desceu o pé e a bola foi muito forte lá no cantinho do goleiro adversário pra gente empatar a partida. Olha lá, belo drible que ele dá no Fellaini, tirou, já deixou a perna direita livre ali pra bater e fazer o gol, né? Depois eu sentei um cruzamento do guardado na cabeça do Piquet e olha o Piquet, meu Deus do céu, né? É um monstro de força, né? Aguentou o Fellaini ali, errou a cabeçada, dominou com a cabeça, chutou com a perna esquerda e conseguiu fazer mais um belo gol aí para o nosso time pra gente fazer a virada 2-1, né? E eu vim com tudo pra cima depois desse 2-1, porque o Figuri tava na bola. E olha lá que belo toque pra Higuaín, tá sozinho, chutou por baixo do goleiro. A bola passou e o Higuaín conseguiu fazer o 3-1, deixando nosso time mais na frente ainda do que já estava, né? Que maravilha, olha lá o goleiro dele, meu Deus do céu, né? A bola bateu na coxa do goleiro dele e acabou entrando. Depois, no comecinho do segundo tempo, olha essa jogada, o cara desistiu ali, achou que a bola ia sair. Eu não desisti com o Susaeta, cruzei e o Higuaín de peixinho consegue aí fazer o 4-1. Higuaín jogando muito, vocês estão vendo aí, dois gols dele já na partida, né? E depois do 4-1, 56, bela bola do Modric. E olha só, de novo o toque pra quem? Higuaín foi lá, dominou, bateu, fez o gol! Hat-trick aí do Higuaín, jogando muito aí, sem chance pro goleirão adversário, Marchetti ali, que é um bom goleiro, mas o Higuaín estava on fire!
E aos 72, mais uma boa jogada do guardado. Bela bola para Higuaín de novo. Mais uma assistência fenomenal. Higuaín driblou. Opa! Que golaço! Deu o cortinho ali. O Ronaldo Chop puxou para a direita. Bateu colocados na saída do goleiro Marquete. E fez o gol para encerrar o placar. Vocês vão ver aí que o placar ficou 6-1. 4 gols do Higuaín. Sensacional. Virada mítica, menininho, como diria o Zé Graça aí, 9,8, tirando senhor Higuaín, ótima nota. E depois disso, eu não sei o que aconteceu com os servers do FIFA, mas eles bicharam, vocês vão ver que contou certinho a partida. E olha aí, eu fui tentar botar os contratos dos meus jogadores, né, e olha só, ele ficou travado nessa tela, ele não carregava os contratos, e depois disso ele fechou o Ultimate Team, e acho que os servers caíram, eu não consegui mais entrar, certo, rapaziada? Então por hoje era isso, tá? Não se esqueçam aí de deixar aquele joinha, aquele favorito marotos aqui pra me ajudar na divulgação do vídeo. Um abraço pra todo mundo e até mais!